Olha só isso aqui, gente. Olha. Eita, essa é a nossa Rondônia. Olha aí. Isso aqui é a gruta. Próxima terra boa. E assim, estamos nos despedindo da Fazenda Gruta. A gente veio aqui na cachoeira. Estamos voltando para casa. Deus abençoe a todos. Fica na paz. E esse foi o canal Fé na Bagagem. Não se esqueça de dar aquele like, de compartilhar, de indicar para os seus amigos.